Boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Nossa nona aula hoje, passando rápido, né?
Pessoal, queria dar dois avisos. O primeiro é que a nossa última aula vai acontecer no dia 1º de julho, e aí eu quero lembrar a todos que essa aula vai ter 3 horas de duração, tá? Para a gente conseguir fechar o cronograma, essa aula ela é maior. Outra coisa, eu queria pedir para o pessoal, eu vi que já há vários aqui entram com a sala do seu setor ou gabinete e colocam do ladinho o nome, né? Então, quero pedir que sempre coloquem o seu nome, certo? Para a gente conseguir dar a presença a todos. Tá bom, pessoal? Vou passar então a palavra para a professora Nádia, que já está aqui com a gente, e uma ótima aula a todos. Oi, prof. Olá, boa tarde. Tudo bem? Todo mundo escuta? Tudo certinho? Essa tarde Tudo. gelada, a gente vai falar mais um É. pouquinho de português para se esquentar, né? Fazer mexer um pouco e estudando um pouco mais língua portuguesa. Então, sejam todas e todos muito bem-vindos à aula de hoje, né? A gente já está encaminhando, nos aproximando mais do fim, né, do que no início, né? Então, realmente passou muito rápido. E hoje a gente vai trabalhar alguns temas diferentes, né? Estão propostos. A gente conversou na segunda-feira que a gente ia conversar hoje sobre, né? Ia dialogar sobre regência e colocação pronominal, né? Um assunto bem específico em língua portuguesa. Então, antes, eu só queria reforçar com vocês. Lá no Moodle, agora, antes de iniciar a aula, eu já estava atualizando os materiais lá. Então, vocês podem verificar, se quiserem clicar enquanto eu vou falando, vocês podem acessar o Moodle ali, o nosso curso, né, a sala do nosso curso, e vocês já vão encontrar ali, deixa eu abrir aqui junto com vocês, no dia, nos dias, né, nas aulas previstas, na aula 8 e 9, no caso, hoje é a nossa nona aula, 17 de junho, a gente já tem disponível, então, o conteúdo. O que a gente já trabalhou, tá, em PPT, que foi o acordo ortográfico e o hífen, a gente trabalhou e encerrou esse assunto. E eu já disponibilizei conteúdo em PPT de colocação pronominal, o roteiro que a gente vai utilizar junto hoje, os exercícios que ficam ali disponíveis para vocês realizarem depois, e também o conteúdo de regência verbal e nominal. Só para esclarecer, regência é um assunto. Concordância é outro. Então, hoje a gente vai encerrar em regência, tá? Concordância a gente vai deixar para o início da aula de segunda-feira, porque ele já vai estar um pouquinho amarrado com o conteúdo que a gente vai seguir de acertos e registros de língua portuguesa, incluindo concordância, tá? Então, a gente finaliza em regência. Já está tudo lá. Vocês acessaram, conferiram o materialzinho, está tudo lá disponível. Então, antes da gente iniciar o nosso assunto, eu quero retomar um ponto da nossa última aula, que eu acho que precisa de uma atenção. Na verdade, é uma errata, né? Um retorno a um registro no PPT, ou PDF, deixa eu ver se. Não, é um PPT de hífen. Eu fiz uma sinalização de um jeito e ela deu a entender. Um erro, ela acabou, podia gerar um erro, né? Levar vocês a errarem uma questão do hífen, que é com o co, com o prefixo co. Então, eu preparei uma tela aqui para vocês, eu vou compartilhar aqui um minutinho. Então, só para explicar para vocês. Trancou meu microfone, agora voltou. Só para explicar para vocês, eu já corrigi lá no PPT, tá? E já coloquei o PPT corrigido para não ficar errado o material. Então, quem acessou o PPT e baixou para ter guardado no sua, na sua pasta de arquivos do curso, pode baixar novamente, que já está corrigido. Na verdade,
A explicação está correta, só a sinalização em colorido que acabou ficando errado. Deu a entender algo errado com relação ao prefixo co. Vou explicar para vocês, tá? É só para a gente finalizar e deixar bem certinho, até porque a gente conversou, né, Suzana? Fica gravado, então a gente quer deixar o registro bem certinho para vocês. A gente viu, né, várias questões do uso do hífen, e um deles foi em relação ao prefixo co, né, que vem coautor, co-réu, né? Como que a gente escreve, né? Como é que a gente registra? Tem hífen ou não tem hífen, né? E aí tinha um slide lá, uma tela no PPT que falava assim, que a pronúncia exige a separação. Sim, a pronúncia exige. Quando a gente fala coautor, a gente vê uma separação em pronúncia, mas não significa que vai interferir no hífen. E eu deixei esse comentário, mas passei muito rápido por ele. E aí podia dar a entender que o hífen se manteria nesse caso, né? O que é uma incorreção. Então, eu trouxe para vocês de novo, né, que pelo acordo, tá, o prefixo co, vocês podem acompanhar, fiz só uma tela, o prefixo co, ele sempre vai se acoplar, né, vai se juntar à palavra seguinte, sem intermediação do hífen. Então, por exemplo, né, ele traz o autor, esse é um professor de língua portuguesa que eu gosto muito, ele traz explicações bem pontuais, assim, bem diretas. E ele traz alguns exemplos aqui, né? Codemandante, cofundador, cogerência, cotutor, tá? Em todas as palavras, a gente não tem hífen. Então, quando a gente tem o prefixo co, não teremos hífen, tá? As palavras vão se juntar. O que dizia no slide era que na pronúncia se mantinha a fala separada, mas e realmente eu não colori de forma correta, dava a entender que teria o hífen, tá? E não tem. Então, ele explica ainda, né, mantendo a questão do acordo ortográfico, que a gente não tem exceção, tá? Mesmo que que a outra palavra comece por vogal, porque essa é uma regra, né? Vocês lembram, ah, quando inicia por vogal, vai exigir ou não vai exigir. No caso do prefixo co, mesmo que inicie por vogal, a gente não vai ter o hífen, que é o caso de coautor. Vai ser tudo junto. Então, ele traz vários exemplos, entre eles, vem aqui, coautor. Tá? Como vocês podem acompanhar, eu sinalizei aqui na tela para vocês, vem outros exemplos, coadministrador, coeducador, todos esses exemplos, a palavra junta, tá? Ela é juntinha, não tem o hífen. Então, não se abre exceção por ter vogal, que é uma das regras que vem recorrente no uso do hífen, tá? No caso do co, não. Mesmo, ó, no, nas hipóteses que a gente tem o R ou S, essa é uma regra que a gente conversou, a gente dobra a consoante, né? Mas da mesma forma, a palavra continua juntinha, né? Como mini saia que a gente falou, e outras palavras que a gente vai dobrar a consoante, né? Quando a gente está falando de R ou S, mas sempre a mesma questão, uma palavra só, ela tá unida, tá? Então, ela fica aqui, correferência, correlação, corresponsabilidade, uma palavra só, juntinha, corréu. Sempre junto. Tudo bem até aqui? Só para fazer essa correção e deixar bem frisado a questão do co, que ficou realmente complicado. Agora, para finalizar e não se estender nessa questão do hífen, ele traz duas observações importantes que é com relação ao H, né? Eu acredito que não tenha tanta dúvida, porque a gente já fazia o registro, muitas pessoas já faziam o registro dessa forma, né? Como coabitar. Então, ele explica, né? O que que acontece? Quando a gente tem o segundo elemento iniciando por H, a gente vai perder o H e juntar. Coabitar, coerdeiro, né? A gente não tem mais, porque vai juntar, e aí cai o H e fica junto, fica uma palavra junta, como é a regra inicial, né? Onde tem co, é tudo junto, né? E mesmo que inicie pela mesma vogal, né, a gente não vai ter hífen, tá? Co-obrigado, cooperar, coordenação, tá? Então, o co, ele acaba entrando numa explicação extra, porque ele não absorve aquelas questões das vogais, a questão de vogal igual, vogal diferente, né? Mesmo no, quando ela aparece a mesma como cooperar, a gente não vai ter o hífen, ou quando é diferente, como coautor, não vai ter hífen.
tá? Mas eu fico mais tranquila trazendo o prefixo co bem explicadinho para não gerar confusão, porque a gente tem uma lista bem longa de palavras com o co que a gente utiliza no dia a dia, né? Bem utilizadas, como o próprio coautor. Tá? Então, assim a gente finaliza o tópico. Eu posso depois, esse aqui eu não disponibilizei no Moodle essa tela, mas eu posso disponibilizar esse PDF para ficar. Isso aqui vocês podem colar num cantinho da tela, fixar e lembrar. Mas aí trazendo ele assim, eu acho que resolve a questão de não ficar nenhuma dúvida, tá? Obrigada por terem sinalizado lá que tinha essa explicação estranha lá no PPT e que causava confusão, acabava realmente causando confusão, tá? Posso fechar essa tela? Vi que alguns estão escrevendo junto com a tela, mas eu deixo ela disponível para vocês, não tem problema, tá? Então, encerramos o assunto de hífen com essa errata, esse adendo, né? Essa correção. Vamos lá, então. Deixa eu parar aqui o compartilhamento. Tiverem alguma pergunta, alguma dúvida, podem aproveitar aqui esses minutinhos enquanto eu mudo o material. Então, agora vocês têm uma tarefa, na verdade. Vocês têm que ir lá no Moodle e vocês vão acessar um arquivo que está disponibilizado para vocês em formato Word. Se vocês olharem no material das aulas 8 e 9, vocês têm o item que diz assim: Roteiro, aula 9, colocação pronominal. Eu pedi para vocês baixarem esse material e abrirem na tela de vocês. Hoje eu proponho uma dinâmica um pouquinho diferente. Todo mundo acessou? É esse aqui, né? Acho que ontem a gente estava numa reunião. Acho que a frase mais dita é: vocês me escutam? Porque eu de novo comecei a falar com o microfone fechado, né? Isso está virando quase que prática, né? Eu olho aqui no canto, vejo a minha boca mexendo, e quando olho lá para cima, o microfone está fechado, né? Vocês estão me ouvindo? Vocês estão vendo a tela? É sempre essas perguntas, né? Fazem a dinâmica. Mudou a dinâmica de sala de aula, agora é assim, né? Para os alunos, né? Então tá, esse é o material que eu disponibilizei para vocês. Todo mundo acessou? Então, com ele abertos na tela, como é que vai ser a ideia de hoje? Eu vou disponibilizar a apresentação, mas em conjunto vocês vão ir preenchendo esse documento aqui. Por quê? Como a colocação pronominal, ela é baseada em normativas assim de regras, antes do verbo, depois do verbo, quando que vem, quando que não vem, a palavra ativa, palavras negativas, ela vem bastante explicação nesse sentido. Eu propus que vocês, junto comigo, fossem preenchendo esse roteiro de colocação pronominal. A ideia é que vocês tenham um resumão de colocação pronominal nas mãos depois da aula de hoje. A gente não fique só olhando as telas, né, de apresentação, mas que vocês sigam preenchendo junto comigo. Então, a gente vai ir mudando entre a apresentação, apresenta a explicação, e aí vocês vêm aqui na tela de vocês no Word e pode preencher, né? É só habilitar a edição, aí vem aqui e preenche conforme a gente for conversando, tá? Essa é a dinâmica de hoje. Tomara que dê certo, né? A professora imaginou super aula hoje. Lembra que eu falei na aula passada? Isso aqui é super aula. Vamos lá. Então, agora eu vou compartilhar com vocês a apresentação. Quando eu mudo assim de um item para o outro, muda para vocês também? Sai da tela do Word e aparece, tá? Então fica ótimo assim. Mudou, Mudou? certinho. Tá? Que aí a gente consegue ir fazendo juntos aqui. Então a gente vai ficar, podem ver comigo que a gente está com a tela e eu estou aqui embaixo com o Word aberto. Então a gente vai ir fazendo esse jogo entre uma e outra, tá? Vocês também vão fazendo comigo. Então, iniciando, né? Opa! A temática de colocação pronominal. Não é muito extensa, vou dizer para vocês, tá? Mas é bem pontual. Vamos lá, então.
Primeira questão, né? Colocação pronominal. De que pronomes estamos falando? Precisamos retomá-los, né? Então, o primeiro item é colocação de pronomes. Mas que pronomes são esses? Então, se a gente for aqui no nosso Word, vai dizer, né? Vamos estudar a colocação adequada dos pronomes. Quais são eles, né? São os pronomes oblíquos átonos. Então, a gente vai vir aqui e vai preencher. Sobre que pronomes estamos falando, né? Oblíquos átonos, né? Mas quem são eles, né? Quem é que tem esse nome tão bonito, né? Oblíquos átonos, né? Nome e sobrenome, inclusive, eu acho bem bonito, né? Então, quem são eles, né? Vamos ver quem são. Bom, a gente tem o me, o te, o a, o lhe, o se, o nos, o vos, as, o os ficou tapado no dedo da menina ali na tela, né? Quis inovar e ela tapou o os ali, né? Os, as, lhes e se. Então a gente vai ter que preencher essa tabela com eles. Se vocês quiserem minimizar assim e diminuir, né? A gente pode mexer na tela do Word, ó. E a gente consegue ver eles aqui. E a gente pode preencher juntos, ó. Então quem são esses pronomes, né? De acordo com a pessoa, né? Primeira, segunda, terceira do singular, a gente vai ter o me, te, podem preencher comigo. O a, o lhe, o se. Inclusive, o se a gente tem, né, o item no nosso programa de curso só para ver o se, né? Então, só que como ele é regência e também concordância, ele aparece aqui e vai ser retomado lá em concordância, tá? Então, essas aqui, a primeira, segunda, terceira pessoas do singular, né? Depois a gente tem o nós, o vós, os, que tá tapado ali no dedo dela, as, lhes e novamente o se, né? Ele também aparece na terceira pessoa do plural. Então temos assim, esses são os pronomes que são tratados quando a gente fala em colocação pronominal. É sobre eles que a gente tem que pensar, refletir, sobre eles que a gente se debruça para entender a lógica frasal. E na verdade, a gente já falou uma vez sobre elementos que retomam outros numa frase. E por que que eles são importantes, né? Eles enriquecem muito um texto. Quando a gente não quer repetir um sujeito numa frase, por exemplo, numa estrutura, são eles que nos ajudam a enriquecer o texto, a trazer elementos que retomam alguém no texto sem que seja repetido, né? Então a gente faz a referência ao elemento e os pronomes eles podem ser formas de retomar aquele elemento, que seja aquele sujeito ou aquele objeto, o complemento da frase, sem que a gente o repita diretamente, né? Então agora quando eu digo sem que a gente o repita diretamente, eu retomei o elemento sem falar, né? Sem que a gente repita o elemento diretamente, sem que a gente o repita diretamente. Então é esse jogo tanto na escrita quanto na fala. Ele fica muito bonito, fica muito. A gente apresenta um domínio da língua portuguesa quando a gente faz o uso, inclusive na fala. Então, como o nosso curso não é só sobre escrita, mas também sobre comunicação no sentido geral, lembre-se que além da escrita, eles também são utilizados na fala. A gente pode fazer essa retomada com o uso dos pronomes oblíquos, inclusive na fala, né? Então, preenchemos a tabela com os pronomes oblíquos, né? Átonos, né? São eles que a gente vai estudar, são eles que a gente vai observar. Bom, depois passamos para os três casos, né? De acordo com a posição, vocês devem lembrar, né? Vocês, sem dúvida, já passaram por esse assunto em algum momento da vida, né? A famosa próclise, mesóclise e ênclise, né? Eu tinha um professor na época do curso de letras que adorava mesóclise. E já era difícil o conteúdo. E ele ainda fazia o emprego da mesóclise nas explicações. Para nós era a cadeira de cálculo no curso de letras, sabe? Aquela chegava naquela cadeira, a gente já sabia. Ai, meu Deus, vai ser difícil, né? Claro,
fica aquela a história daquele professor, mas era muito legal, assim, porque ele tinha um domínio super aprofundado da língua portuguesa, conhecia muito latim e grego, e ele conhecia a origem das palavras, então ele fazia enriquecia as aulas explicando a origem dos termos, né? É uma das coisas que eu mais gosto em língua portuguesa, é conhecer a origem dos termos, assim, ah, por que que é assim ou por que não é assim, e a gente vai lá para o latim, né? A gente tem aula de latim no curso de letras, porque a gente precisa conhecer de onde surgiu aquela explicação, qual é a base dessa explicação. E tudo tem um porquê, tudo tem uma explicação, né? Tem uma certa lógica, assim, explicativa mesmo em língua portuguesa, né? Então, voltando, então, os nomes bonitos, né, para os elementos. A gente tem a próclise, a mesóclise e a ênclise. Na verdade, é a denominação que a gente tem para a posição que o pronome vai ocupar na palavra ou na própria estrutura, né? Em algum momento ele mexe na palavra, em algum momento ele vai se aproximar ou se distanciar de outros elementos, né? Então, aqui no nosso documento, a gente vai ir para a segunda etapa que diz: existem três posições possíveis. Um, dois e três. Antes do verbo, no meio do verbo e depois do verbo. Então, se a gente olhar para a tela de explicação, a gente vai ter posição, né, quando ele aparece antes do verbo, colocação do pronome oblíquo antes do verbo. É a próclise, né? Começa com P, é pré, é pró, é antes. Então, antes do verbo, a gente tem a próclise. Certo? Depois a gente preenche o exemplo, enquanto a gente vai só na nomenclatura. No meio do verbo, é fácil, a gente tem até o M, né, para ajudar. Mesóclise, né? Já tem o Mzinho nos ajudando. Já adianto, a mesóclise a gente não vai detalhar na nossa aula, tá? A gente vai focar em próclise e na ênclise, que é quando ele vem depois do verbo. Tá? Esses são os três casos. A dúvida, assim, 99,9% é antes ou depois do verbo? Quando que está certo e quando que está errado? A mesóclise ela é mais utilizada na literatura. Sim, ela pode ser utilizada em documentos oficiais, mas ela podem me corrigir até se eu estiver dizendo alguma questão que não é verdade. Mas vocês, no dia a dia de vocês, vocês se deparam com mesóclise? Nos documentos oficiais, nas correspondências oficiais, lembram de mesóclise no dia a dia? É difícil, né? É mais difícil. Ela é muito bonita também, é uma estrutura para literatura, mas no cotidiano ela trava um pouco a leitura. Então, ela fere um pouco o princípio da objetividade, da clareza, da facilidade da comunicação, que é um elemento, são elementos necessários da comunicação oficial. Então, a mesóclise ela acaba barrando nisso. Ela trava a leitura, então ela não é tão indicada e tão utilizada. Então, tá. Já sinalizamos antes do verbo, no meio do verbo, depois do verbo. Perfeito. E exemplos, né? Vamos para os exemplos. Quando que a gente tem próclise, né? Vamos olhar aqui um exemplo na tela junto comigo. Nunca lhe retiraram as esperanças de vitória. Bom, como a gente disse, né? A próclise é quando ocorre antes do verbo, né? Diminuir aqui. Antes do verbo, né? Então, qual é o exemplo que a gente vai ter? Esse que aparece para vocês. Vocês podem registrar outro. Se tiverem algum exemplo em mente, também podem criar. A gente vai utilizar esse aqui, né? Nunca lhe retiraram as esperanças de vitória. Certo? E por quê? Próclise, né? Porque a gente está vendo que o pronome em si vocês podem sublinhar, indicamos com o sublinhado quem é o pronome, e o verbo, né? Que aparece aqui. Então, na verdade, a gente está vendo como explicação que ele está aparecendo antes do verbo.
Lógico, né? Tranquilo, nunca lhe retirar as esperanças de vitória. Depois a gente vai entender por que nunca lhe retiraram e eu não posso dizer nunca retiraram-lhe as esperanças de vitória. Aí que a gente vai chegar de por que eu preciso da próclise nesse caso. Vamos olhar. Mesóclise. É bonita, mas às vezes dificulta, né? Vamos lá. Olha só. Avisá-la. Emos. Podem registrar comigo. Avisá-la, emos. Quando chegar a hora. E a gente tem o famoso caso de mesóclise, né? A gente sublinha o pronome. E o verbo coitado foi partido ao meio, né? Avisá-la emos quando chegar a hora. Então, vocês podem ver que até o fato de ler ou falar ou enunciar, né? Avisá-la emos quando chegar a hora, ele tem um rebuscado, né? Ele é bonito, mas ele trunca, como a gente diz, né? A gente dá aquela travada na leitura. Então, vocês imaginem um texto longo. E nunca lhe retirar as esperanças de vitória, é importante estudar a mesóclise. Avisá-la emos que é importante estudar colocação pronominal. Quer dizer, dá aquela até tem que dar um, né? Então, um discurso, numa leitura de um texto, essa aqui da gente dá uma parada, né? Está correto, mas fere um pouquinho o princípio de facilitar, né? Mas eu confesso, eu acho muito bonito, né? Na época que o professor falava, achava difícil, mas. Assim, olhando, é muito bonito, né? Ênclise, né? Então, o último caso, né? O caso em que a gente tem o verbo depois. Ah, desculpa, o pronome depois do verbo, né? Então, eu trouxe exemplos, um exemplo para vocês. Disse que o país sofre com a crise internacional. Então, último caso, a gente sublinha. O pronome, só para destacar e lembrar, né? E depois a gente tem o verbo em posição primeira. Aí vem a nossa continuidade que vai dizer por que eu não posso registrar se diz que o país sofre com a crise internacional. Fazem isso? Não fazem? Fazem. Aparece muito. Se lá no início da frase, se diz que o país sofre com a crise internacional, se faz referência. Se faz referência a soluções emergentes. E aí o se aparece lá no início, mas a gente vai ver, não, isso não pode acontecer. Então, nosso primeiro passo foi conhecer os três casos. Tranquilo até aqui, né? Só para a gente entender o nome de cada um e eu não sair falando regras de próclise. Não, mas o que que é próclise, né? Então tá, vamos lá. Já entendemos qual a posição. Até vou salvar o meu aqui para não perder o preenchimento. Salvem aí, tá? E depois vem a questão das regras em si. Vamos detalhar cada uma delas. Aí a gente vai entender o uso correto dessas posições, tá? E a gente vai retomar uns elementos que a gente viu lá em morfologia. Lembram quando eu incomodei vocês com morfologia e todos aqueles termos, né? Vocês tinham vontade de, se pudesse, entraria na câmera e jogaria uma gramática na minha cabeça. Eu sei, muitos pensaram, não aguento mais esses termos. Aqui a gente volta para eles, né? E para o professor de português, assim, ah, é conjunção, é preposição, parece tudo tão automático, né? Mas se a gente se propõe a revisitar esses conteúdos, não, só um pouquinho, vamos voltar para eles, né? Então tá, vamos lá, não quero me alongar, porque eu me alongo demais esses comentários, né? Regras de próclise, né? Vamos lá. Vamos começar pela primeira regra, evidentemente não pela segunda, né? Palavras atrativas. Primeira regra, palavras atrativas. Até já trouxe para vocês, né? Quais são as palavras atrativas? Algumas delas, elas são tão queridas que elas atraem os pronomes. Tipo assim, elas precisam que o pronome fique perto delas, elas não conseguem ficar sozinhas. Então, elas apareceram na frase, meu Deus, elas precisam do pronome pertinho. Quem são elas, né? Quem são essas atrativas, né? Na verdade, são palavras com expressões de sentido negativo. Elas são tão negativas que elas têm um ímã que elas atraem o pronome.
Então, se eu tiver uma palavra com sentido negativo, o pronome vai ser puxado por ela. Então, a gente vai preencher aqui sentido negativo. Toda vez que eu tiver uma palavra com sentido negativo, ela vai atrair o meu pronome. Então, a gente pode acompanhar na tela. O exemplo é: não me negue o direito à cidadania. Nunca o empenhei em trambiques. É ótimo exemplo, né? Mas nunca me negue o direito à cidadania. Nunca o empenhei em trambiques. Então, o que que acontece? O não é uma palavra atrativa. Ele é tão forte, tão forte, tão forte, né? Bom, vocês lembram daquele filme, né? Que ele não podia dizer não, né? Ele tinha que dizer sim para tudo. Vocês lembram do O Mentiroso, né? Ele chega a ter uma dupla personalidade por não poder usar o não de tão forte que ele é, né? Então, lembrem-se sempre assim: o não é tão forte que ele vai puxar. Então, a gente vai dizer não. Me negue, né? Não diga não, não me negue o direito à cidadania, tá? Nunca. Engraçado, a gente começa a digitar falando, parece que dá problema de digitação, né? Eu digito rápido, mas eu tô digitando aqui com vocês, parece que deu um lapso de digitação aqui. Então, não me negue o direito à cidadania, nunca o empenhei em trambiques. Aí não podia ter posto uma palavra menor também, né? Em trambiques. O que que acontece? O não, a gente vai destacar, é uma palavra atrativa e ele tá puxando o meu pronome. Mas só ele? Ou essa frase tem mais um caso? Isso, Ana. O nunca também, exatamente. O nunca também é uma palavra de sentido negativo, né? Então a gente está vendo que o está sendo atraído para perto dele. Não me negue o direito à cidadania. Nunca o empenhei em trambiques, né? A quem esse O faz referência? Quem é o termo que ele está retomando na frase? Excelente, Vera. É o direito. Isso, Ana. Excelente. É o direito à cidadania, né? Então, para que eu não o repita, não me negue o direito à cidadania. Nunca empenhei o direito em trambiques, ou o direito à cidadania, inclusive, seria toda a estrutura, além de cidadania, né? Porque direito, porque é direito qual, né? Direito à cidadania. Então, seria: nunca empenhei o direito à cidadania em trambiques. Então, para eu não repetir tudo, eu digo: nunca o empenhei em trambiques. Se eu tivesse uma palavra feminina, né? Vamos pensar: não me negue a possibilidade de exercer a cidadania. Aumentei mais ainda a frase, mas nunca, nunca a empenhei em trambiques, por exemplo. Sei lá, eu criei uma frase nada a ver, mas pensem aqui num sentido feminino, em vez de o direito, né? Não me negue a ação, a cidadania. Nunca a empenhei em trambiques. Então, a gente vê que ele, inclusive, vai se mexer e vai concordar com o elemento que ele está retomando. Bem tranquilo até aqui, né? Então, daí isso já é concordância. Vocês viram como os conteúdos eles se amarram? Eu não tenho como entender concordância lá na frente se primeiro eu não entender as regras de colocação pronominal e se eu não entender quem são esses pronomes. Vocês viram? A gente volta lá no conteúdo básico, o que são pronomes. Aí a gente vai ver colocação, ou seja, a posição dele na frase. E depois a gente ainda vê a questão da concordância, né? Que ele vai se movimentar de acordo com o elemento que ele retoma. Então, nunca se estuda um conteúdo assim solto no mundo, né? A gente precisa dessas retomadas, tá? Olha só, a segunda regra vai falar de um nomezinho que a gente já tratou aqui no, no, nas, nas nossas aulas, que são as conjunções. Por quê? Deixa eu salvar de novo, que senão eu vou perder. Salvem aí, hein? Depois de estar tudo isso, não queria me perder. Conjunções, né? O que que acontece? Tem mais um slide só fazendo uma observação. Os advérbios de negação, que é o nunca, né? Eu coloquei ele ali como não somente o não, mas o nunca, né? Eles também atraem para perto de si.
Então, a gente sublinha, era essa jogada, a gente sublinhava lá para lembrar que os advérbios de negação também atraem, não é só a palavra não, por isso, palavras de sentido negativo, né? Agora, um erro muito comum nessa colocação é passar para a ênclise, né? E aí a gente, vocês lembram que eu já falei aqui sobre hipercorreção? Que parece que seria mais correto dizer não negue-me o direito à cidadania. Nunca empenhei-o. Esse fica feio, né? Nunca empenhei-o em Trambiques. Então, a gente tem uma tendência a jogar porque parece mais correto. Tá? Parece mais correto escrever assim, ó. Não é que parece mais correto, é porque parece que só porque é mais difícil. Ó. A gente tem a tendência a jogar ele para lá, porque parece estar mais correto, mas é errado, tá? Então, isso a gente chama de hipercorreção, que é aquela necessidade de ajustar tanto, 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 que a gente acaba criando uma dificuldade que não existe. Então, tem a palavra negativa? Pensa no ímã, tá? Todas as vezes que vocês passarem por uma palavra, ela vai atrair, tem um ímã ali nela, tá? Vamos fugir da hipercorreção. Isso aqui a gente nem preenche lá no nosso Word, é só uma observação, tá? Aí ficou repetido o slide aqui. Segunda regra, as conjunções. Mas que conjunções são essas? São as subordinativas. Então, vamos preencher. Conjunções subordinativas. Nós já refletimos um pouco sobre elas. A gente viu até uma tabela de subordinativas. Vamos pegar um exemplo para relembrar. Ou locução, tá? Eu até vou pedir para vocês colocarem aqui, ó. Locuções. Deixa eu ver como é que. Ó. Locuções conjuntivas subordinativas. Porque não é só conjunção. A própria locução também pode aparecer. Então, a gente vai digitar locuções conjuntivas subordinativas, tá? Porque é quando tem mais de uma palavra fazendo a mesma função, né? E aí pode ser não só a conjunção sozinha, mas a locução, tá? Exemplo, vamos olhar um exemplo, ó. Sempre que me pego em situações difíceis, costumo rever minhas prioridades. Então, aqui nesse caso, a gente tem mais uma palavra atrativa. No caso, uma locução, né? Sempre que me pego em situações difíceis, costumo sempre que me pego em situações difíceis, costumo rever minhas prioridades, certo? Então a gente tem o sempre que puxando o pronome para perto dele. E aí, a gente está tratando de conjunções subordinativas. Tá? Preencheram, então? Mas quem são elas, né? Trouxe aqui só para a gente relembrar. A gente falou em um determinado momento, né? Que são aquelas, vocês lembram? A causal, a comparativa, condicional. É aquela lista maior, eu sempre brinco, né? É aquela quando a gente estuda conjunção, tem a coordenativa e a subordinativa, né? A subordinativa é quando a gente tem uma oração que depende da outra, né? Aí eu fiz uma frase e uma frase A e uma frase B, e junto elas com uma conjunção. E uma depende da outra para fazer sentido. Por isso são subordinadas, né? Uma estrutura se subordina à outra, né? Vamos olhar um exemplo aqui juntos, ó. Por exemplo, essa é boa, essa é para mim, ó. Falei mais do que me permitiram, né? Aí falei mais do que me permitiram. Uma depende da outra para ter lógica, né? Vocês viram que tem dois verbos, né? Ai, como é que eu sei que tem duas orações aqui? A gente tem dois verbos, falei e permitiram. Então, o fato de ter dois verbos me mostra que eu tenho duas orações. E elas são independentes ou são dependentes, né? Elas são dependentes, porque o fato de eu separar vai perder o sentido. Falei mais do que. Aí, né?
A Nádia foi para Nárnia e esqueceu o resto da frase, né? Então falei mais do que me permitiram. Então são duas estruturas. Ou se eu falar só do que me permitiram. Ah, falhou o microfone, ela esqueceu o início da frase, né? Então a gente vê que uma precisa da outra para existir. Por isso a palavra subordinativa. E aí, para a gente lembrar quais são, é só pensar naquela lista maior, assim. Então a gente tem a causal, a comparativa, a condicional, a consecutiva, a concessiva, aquela lista imensa. A gente não vai olhar para essa questão, mas é importante que vocês conheçam as conjunções, porque elas vão atrair o pronome, tá? Então, conhecendo essa lista, eu não preciso decorar, né? Mas pelo próprio sentido na frase, eu vou reconhecer as conjunções. Então, vocês podem ver, esse material fica para vocês, tá? Em todos os exemplos que eu já trouxe com um pronome. Na verdade, eu não, né? Estou me apropriando aqui do que o gramático fez, né? Que bonito, né? Não, o gramático trouxe para a gente aqui exemplos já com o pronome, tá? Para ajudar. Então, já que me interessa o assunto, estudarei. Falei mais do que me permitiram. Então, a gente está vendo que as conjunções, nesses casos, elas estão atraindo, né? Olhem o caso da condicional, né? Caso o veja por aqui, passe o aviso. Caso veja ele por aqui, passe o aviso. Então, caso o veja por aqui, passe o aviso. Investi tanto que me vi pronto a passar. Então, investi tanto que eu me vi pronto a passar. Então, tanto que é uma consecutiva, ele puxa o pronome. Tá? Essa é a regra 2, na verdade. Sintetizando, é o que a gente vê aqui. Conjunções subordinativas são palavras atrativas também. Certinho? Tranquilo até aqui? Mas não são só elas que atraem, né? Todo mundo é muito, muito atrativo nesse caso de pronome aqui, né? De colocação pronominal. Tem mais um caso, vamos olhar para ele aqui. É a terceira regra. Quem mais puxa o pronome? O próprio pronome relativo, né? O pronome puxa o pronome, né? Eles são gêmeos, mas não idênticos, né? O pronome oblíquo e o pronome relativo. O relativo puxa o pronome para perto dele. Então, quando a gente tiver que, o qual, a qual, quem, quanto, onde e cujo, a gente vai puxar novamente para o caso de próclise. Então, eu trouxe para vocês aqui, a gente vai preencher com pronomes relativos. E junto eu já trago a tabelinha, ficou uma linha aqui e a outra depois, mas pode dar um enter também, acho que ela desce, daí fica mais fácil. Quem são esses pronomes relativos, né? Quem são esses pronomes relativos? 10 a 0 para o computador. Quem são os pronomes relativos? Eu quero só mostrar o quê? É o quê, né? O primeiro deles aqui. Então, a gente vai preencher. Pronomes relativos. Que, o qual ou a qual. Quem, quanto, o quanto, onde e cujo, certo? Quando a gente tiver essas palavrinhas, né, que a gente denomina de pronomes relativos, em uma estrutura de frase, numa construção, eles vão atrair o pronome para perto deles. Também são palavras atrativas. Cujo, a gente vai ver, inclusive, semana que vem, um detalhamento sobre o uso de cujo, né? Vamos olhar um exemplo? Acho que eu não trouxe na tela o exemplo. Não. Vamos criar, então, um desafio para vocês. Cada um cria um exemplo. Eu vou criar o meu aqui também, ó. Pode pesquisar no Google se quiser também, tá? Um exemplo de estrutura com pronome relativo. Agora que eu vi que a Rosemary. Seja bem-vinda. Então, podem compartilhar as frases de vocês. Desafio rapidinho, assim. Criem uma frase com um pronome relativo
para a gente fazer uma exemplificação de puxar o pronome para si. Vamos ver o que que vocês vão criar. Deixa eu pensar na minha aqui. Vocês viram como o corretor nem sempre é 100%? O corretor está me jogando uma conjugação de verbo que é falou ou falaram. Ele não está aceitando o problema de colocação pronominal, o qual eu lhe falei, falei para você de forma breve. E ele não está aceitando a minha estrutura, ó. Então, nem sempre o corretor é 100%. Várias vezes a gente pode usar ignorar sentença. Nem sempre a gente precisa aceitar o que ele indica. Às vezes ele, na verdade, ele sugere, né? A gente nem precisa brigar, não preciso brigar com ele, né? Ah, o corretor só me atrapalha, né? Ah, vem ali, daí me dificulta ainda, tô achando que tô fazendo certo. E eu mesmo fiz a frase agora e pensei, pronto, agora eu fiz uma frase errada ainda, e o corretor do Word vai no meio da aula, vai me corrigir, né? Acontece, na verdade, ele tá só dando uma sugestão porque ele não entende o conteúdo todo, o contexto todo. Então, ele faz uma, como é sistema, é programação, né? Ele vai puxar possibilidades de construção, né? Que essa ele não tá reconhecendo. A gente acaba driblando ele. Mas não significa que eu tô errada e o corretor tá certo. Vocês muitas vezes estão certos e o corretor está errado. Então, na verdade, só para a gente fazer essa brincadeira do pronome puxando, vocês podem, se criaram a frase, ok, se não, pode deixar ali e depois criar, tá? É só para a gente ter um exemplo. Mas, ainda, outros pronomes, mais, né, não mas, mais ainda, temos mais pronomes que puxam, né, e não mas. Aí eu estaria me contradizendo, mas eu estou dizendo mais. Então, ontem também, a gente estava num momento, e aí numa reunião, a pessoa falou mais, e daí. O pessoal sabe que eu sou de língua portuguesa, já me manda, né? Aí, ó, viu, ó? Faz a explicação do mais e do mais, né? Aí, tu diz, ah, vocês me perseguem também. A gente sabe que no, na fala é assim, a gente usa de imediato, né? Não dá para corrigir assim também, não é assim que funciona, né? A gente tem que ter polidez também no trato com os outros, não é assim que todo mundo erra, né? Quantas vezes eu também, às vezes o nervosismo, eu já iniciei aula em que a primeira vez que eu vou falar, já saio falando errado. Então, professor de português vai dar a primeira aula, tá nervosa? Hoje até não tanto, assim, mas quando eu iniciei a minha carreira de professora, eu já saía assim, iniciava meio nervosa. Teve uma vez que eu errei e falei uma palavra errada e eu tinha vontade de abrir um buraco e me atirar dentro dele, porque nervosismo me acaba dificultando. Então é normal, né? Acontece. Outro caso, então, são os pronomes indefinidos. Mais um para a gente aqui. Os pronomes indefinidos também têm um ímã. Eles atraem para si os pronomes, né? Então, quem são os indefinidos, né? São aqueles que não têm uma definição exata, né? Por isso, indefinidos, né? Que não tem definição. A palavra já diz isso, né? In é um prefixo de negação, né? Por exemplo, pensem na palavra possível, impossível, né? Possível algo que eu posso fazer, impossível algo que eu não posso, né? E o in, então, diz não possível. Então, o in, ele é. E aí é com M só por causa do P, né? Da regrinha do P e do B, né? Tá, a gente foi longe, não tem nada a ver com o que a gente tá falando. Vamos voltar. Pronomes indefinidos, né? Quem são eles, né? Alguém, ninguém, outro, cada, todo, qualquer. Isso não me diz nada, na verdade. Se eu vou falar, alguém. A gente adora dizer, alguém vai trazer o processo para nós, né?
Alguém quem? Ou a gente quer que não seja a gente, né? Então a gente fala assim, ah, e alguém poderia trazer, né, que não seja eu. Então é aquele indefinido, tipo, eu não quero dizer assim, fulana, traz lá para mim. Então a gente fala, ah, e alguém poderia trazer. Ele é um pronome indefinido, né? Ah, ninguém vai poder, que é tipo, eu não vou dizer eu não. Aí a gente fala assim, ah, ninguém vai poder, estamos todos ocupados. Então eles são indefinidos, a gente não quer dizer quem, a gente utiliza eles, né? Então são os indefinidos. Então a gente tem o ninguém. O alguém. E assim por diante. Também são palavras atrativas. Vamos botar mais uma linha. Vocês podem fazer um exemplo utilizando um pronome indefinido. Isso. Ah, a gente já tinha aqui no bate-papo, eu não vi aqui, ó. A gente teve um exemplo da Rejane, o cargo cujo me apropriei não me cabe. E ela usou duas vezes, né? Ela usou o não, mostrando ali que está atraindo o me, e o cargo cujo me apropriei, né? O cargo cujo me apropriei está puxando o me, né? Obrigada pela contribuição. E o Roger contribuiu com alguém nos trouxe a caixa. Excelente, ó. Esse é um ótimo exemplo, né? Alguém. Nos trouxe a caixa, né? Alguém nos deixou um presente. E assim por diante, né? A gente está vendo que essas palavras com sentido indefinido, a gente não sabe quem foi, elas estão atraindo o pronome para perto de si. Todas elas são atrativas. Vamos salvar para não perder, né? Pelo jeito, o pronome atrai tudo, né? Porque aqui, de novo, tem mais um pronome. É a quinta regra e a gente ainda tá falando de pronome. Nem sabia que tinha tanto tipo de pronome, né? A gente achava que. E ainda tem o pessoal, que a gente nem viu aqui, mas. Nossa, tem mais um ainda. Os interrogativos. Os interrogativos também atraem os pronomes. Pronome que atrai pronome, né? Então, o oblíquo, não vamos confundir, né? Os oblíquos são atraídos pelos interrogativos, né? Porque agora, pronome, aquele lá atrai o pronome. Qual? Aquele, o interrogativo, né? A gente já misturou, eu já falei tanto pronome que nem eu sei mais de qual eu tô falando. Tá, estamos nos interrogativos atraindo os oblíquos, né? Aquela listinha inicial que a gente fez. Então, que exemplo eu trouxe para vocês, né? Aqui eu trouxe pelo menos um exemplo, né? De todas as alternativas possíveis, qual me fará passar na prova? E aí a gente vê que o qual puxa, né? Até se a gente tentar falar, né, de todas as alternativas possíveis, qual fará me passar na prova? Fica estranho, né? Não soa nem adequado para o ouvido da gente. Claro que isso não é praxe para a gente definir lugar de pronome, né? Ah, vou falar em voz alta. Se eu achar que for bonito, dá. Se não deu, mudo de lugar. Não, né? Então, exemplo. De todas as alternativas, eu nem vou minimizar ali, né? Qual me fará passar, qual me fará encontrar a melhor solução? A gente pode mudar também o exemplo, não precisa necessariamente ser aquele ali, né? Mas a gente vê que o interrogativo qual, ele está atraindo o pronome. Né? O indefinido atrai o pronome. E a questão que vem, então, né? Quais são os interrogativos possíveis na língua portuguesa? Trouxe para vocês, são esses: que, quem, qual, quanto. Então, todas as vezes que a gente tiver quem, que, quem, qual e quanto, deixei uma linha a mais, a gente vai ter a atração do pronome. O pronome vai vir para perto deles, tá? E vocês podem perceber por que que o que é tão famoso e até às vezes maldito em língua portuguesa, né? Porque ele é tudo, né?
tudo que a gente fala em português, o que se faz presente, vocês já notaram? Interrogativo o quê? Indefinido o quê? Retrospectivo o quê? Preposição o quê? Conjunção o quê? Não, eu exagerei, tem umas aqui que eu falei que não são, mas o que aparece, ele é tudo, ele é tudo, ele pode ser tudo, né? Por isso que eles adoram naquelas perguntas, né? Qual a função desempenhada pelo quê nas frases? Essas questões de vontade de chorar, né? Professor também, eu tenho vontade de chorar quando vejo essas questões. E aí tu tem que descobrir qual a função dele na frase, né? E como ele pode ser tudo, né? A gente sempre... Ele pode ser sujeito, ele pode ser complemento, ele pode ser em pronome, enfim, né? Tá, então estamos falando aqui do interrogativo, é quando a gente faz uma pergunta, né? Então, aí ele apareceu, vai atrair. Sexta regra, olha só quantas regras a gente tem. A gente está só em próclise, né? Mas não se preocupem, ela é a mais extensa. As outras não têm essas regras. As outras são bem mais simples. Seis, usar advérbios. Toda vez que tiver presença de advérbio, eu vou puxar o meu pronome para perto. Então, por exemplo, o contrato, talvez o assinem amanhã. Talvez o assinem amanhã. Tá? Tranquilo? Mais um caso, regra 7. Vocês viram por que que eu quis trazer para vocês o roteiro? Porque se eu fosse apresentando as regras e a gente não fosse olhando com calma. Eu ia ficar só dizendo, ah, em assim, pronome interrogativo. É bom a gente fazer junto essa construção para a gente ir registrando, assim. Então, mais uma regra, né? Quando a gente tem. Opa! Ah, eu trouxe para vocês, eu vou falando, eu estou no roteiro, esqueço minha apresentação aqui, né? Eu trouxe para vocês alguns exemplos de advérbios, né? A gente tem tabelas que nos ajudam. Eu trouxe só por curiosidade, até porque esse material fica lá para vocês. Então, para vocês olharem alguns exemplos de. Advérbios, né? De afirmação, de negação, de dúvida, de tempo, todos eles são advérbios que vão puxar o pronome. Tá? Deixo lá para vocês. Sétima regra: quando a gente tem a estrutura em mais famoso gerúndio, a gente vai atrair também o pronome para perto da gente. O gerúndio adora o pronome também. Ele vai trazer lá para o ladinho do em. Então, em se desculpando pela ofensa, não haverá dificuldades atreladas ao processo. Em se tratando, em se desculpando, desculpa, em se desculpando, desculpa, né? Em se desculpando pela ofensa, não haverá dificuldades atreladas ao processo. Então, quando a gente tem o em e o gerúndio, a gente vai ter o pronome antes do verbo. Tá? Até eu ia usar outro exemplo. Em se tratando de língua portuguesa, não haverá dificuldade. Ou não, né? Ou haverá muita dificuldade, acho que é a melhor frase, né, pra gente no momento que a gente para pensar em língua portuguesa, a gente começa a criar dificuldade. Não. Eu tô criando soluções para vocês, não dificuldade. Então, onde a gente tiver gerúndio, a gente também vai atrair. Em se desculpando pela ofensa, não haverá dificuldade atrelada ao processo. Ele vem para próclise antes do verbo. Mais uma situação. Verbo no particípio. Vocês lembram dos verbos no particípio, né? A gente estuda, né? Gerúndio, infinitivo, gerúndio e particípio, né? O gerúndio é o famoso ando, endo, indo, né? Onde tiver essa finalização, a gente tem. E o particípio é aquele ido, ado, né? Cantado, saído, né? Partido. Aí a gente tem o particípio. Então, o que que acontece? Aqui é uma regra dupla. Por que que eu disse para vocês que depois não vai ter tanto, né? Porque, na verdade, o particípio, ele é muito autossuficiente, né? E ele repele, ele não quer
Ele é gato e água, assim. Ele não quer, nem todos, né? Porque tem gato que gosta de tomar banho. Ele não quer o pronome para perto de si. Então, na verdade, o particípio ele repele a ênclise, né? Ele quer. Opa, eu falei o contrário. Ele não quer, né? Ele puxa para perto de si. Então, na verdade, ele quer que venha sempre antes, ele não quer que venha depois. Então, ele repele a ênclise, na verdade. Ele quer sim para perto de si. Então, o participio, ele puxa o pronome para perto de si, tá? Não é como gato, na verdade, é o contrário, tá? Então, o verbo no particípio, ele também vai exigir próclise, tá? O que acontece é que ele não aceita a ênclise. Então, a palavrinha em si no particípio não permite o pronome coladinho nela. Então, eu não posso dizer o governo havia me remetido. É, até ele faz aquele caso que a gente chama de cacofonia, né? Então, o governo havia me remetido. Fica estranho na hora de falar. Então, o governo me havia remetido o documento, tá? É próclise também. Ele não aceita a ênclise. Ele não aceita ser jogado para depois, tá? Então, o participio, ele tem muita força nesse sentido, tá? Então, ele vai puxar o pronome para perto de si. O exemplo vai ser o governo me havia remetido o documento. A mesma questão, né? Havia remetido, né? Aqui no caso a gente tem inclusive locução verbal, né? Que é havia remetido, tá? Então ele vai puxar para antes, tá? Quem está no particípio é o remetido, tá? Aqui é uma locução verbal, havia remetido, tá? Mas quem está é o remetido, tá? Tudo bem até aqui? Até aqui continuamos em próclise, tá? Todas essas palavras são atrativas e puxam para perto de si. O particípio, ele tem esse asterisco de que ele repele a ênclise, né? Então, na verdade, às vezes a gente encontra ele no como uma oitava regra, dizendo que é uma palavra atrativa, ou a gente encontra ele como lá na ênclise, dizendo não aceita a ênclise, né? Por isso, próclise. Mas acho que é muito mais simples pensar que ele também é uma palavra atrativa e fica minimiza, né, a explicação. Então, o governo havia remetido ao meu documento, não fica correto, tá? Chegamos na última regra, na verdade, de próclise, né? Agora a gente vai mudar um pouquinho, a gente vai para outro tópico. Mas já são 15 e 6, vamos fazer uma pausa, né? Passamos esse primeiro momento falando de próclise, a gente vai atender todo o conteúdo hoje, tá? Então a gente faz uma pausa aqui, vamos buscar uma aguinha, um chá, a gente já volta.
Só para registrar, Suzana, a gente tem um microfone aberto, eu acho. Eu tirei aqui para buscar o meu chá, mas agora que eu coloquei, eu vi que a gente tem um som de fundo, um ruído de fundo. Só para te avisar, tá? Tá, já identifiquei, prof, e fechei esse microfone. Tá, obrigada. Se alguém quiser falar, pode abrir e falar. É só sinalizo, porque às vezes a gente não vê que deixou aberto e às vezes conversa, fala alguma informação e acontece também, né? Nas reuniões a gente esquece de fechar o microfone também. Então, vamos seguir, porque a gente tem pouco tempo e bastante conteúdo, né? Vamos seguir falando da ênclise, né? Encerramos, exaurimos a próclise e a. Com as regras até então, e a gente vem para a ênclise, né? A ênclise é aquele terceiro caso, na verdade, a mesóclise a gente não vai olhar, a gente vai olhar para os casos que a gente mais usa. Então, a gente segue para a ênclise. Então, no nosso material já vem, né? Regras de ênclise. Então, o que que a primeira regra nos diz, né? Início de sentença, espacinho, ocorre. Na verdade, não ocorre. Essa é a regra mais básica de ênclise, né? Início de frase, não temos como iniciar uma frase da seguinte forma, né? A gente não pode iniciar uma frase com o pronome oblíquo. E por que que a Nádia está repetindo tanto não podemos? Porque a gente vê muito, tá? A gente vê muito registro escrito com o início da sentença partindo de um pronome oblíquo. Então, eu trouxe aqui dois exemplos. E disse, mostra aqui para vocês no Word, né? Se faz muito com dedicação e esforço, faz-se muito com dedicação e esforço. Então, uma delas está incorreta. Então, se eu digo que a regra diz que não pode, então essa primeira aqui é incorreta. Eu não posso iniciar essa frase desta forma, está errada. O correto é faz-se muito com dedicação e esforço. Essa é a forma correta de construir a frase. Pode ser o início de um período, o início de um parágrafo, ou o ponto final, início de outro, da mesma forma, é o início de uma oração. Eu não posso ter a presença do pronome nessa posição. Então, o correto é faz-se muito com a dedicação e esforço. Então, atualmente vive-se com medo nas grandes cidades, né? E não se vive com medo nas grandes cidades. A gente até. Na fala pode usar essa construção, mas no registro escrito não pode. A gente vai ter que jogar o pronome para outro lugar, tá? É necessário. Aí, se eu tiver a palavra trativa, se eu não tiver a palavra trativa, aí não vai importar. Na verdade, a posição inicial é que me impede de ter ele iniciando, no caso, uma próclise seria, né? Se eu tivesse, se faz muito com dedicação, posso até tirar o muito, né? Faz-se com dedicação e esforço, né? E se consegue melhores resultados, por exemplo, eu só não posso iniciar a frase. Então, não importa o que vem depois. Essa é a regra mais simples, vamos dizer assim, do caso de ênclise, né? Por que que se exige que ele apareça depois do verbo, né? Verbo no infinitivo impessoal. Infinitivo impessoal. Também vai me obrigar, vai me exigir a ênclise, né? Então, por exemplo, é fundamental esforçar-se para novos resultados. O fato do esforçar, a gente vê a presença do final, né, do verbo no infinitivo, esforçar, cantar, dançar, partir, sair, ele está no infinitivo. E é impessoal porque não tem um sujeito determinado, né? É fundamental esforçar-se para novos resultados. A gente vê que não diz assim, é fundamental que João se esforce para novos resultados. Eu não tenho um sujeito para o verbo. Então, é fundamental esforçar-se, né? Esse é o famoso infinitivo impessoal. Impessoal porque não tem um sujeito, não, ele é de um sentido genérico, vamos dizer assim. E ele, o infinitivo impessoal, né? O verbo no infinitivo impessoal vai forçar, vai pedir a ênclise. Então, eu vou construir é fundamental esforçar-se para novos resultados.
Por essa presença do infinitivo, a gente vai demarcar para ficar destacado no nosso documento que eu vou ter a ênclise, né? O pronome sendo jogado. Ah, e daí se eu tiver advérbio, se eu tiver a palavra negativa, não vai importar. A questão é que o infinitivo impessoal está exigindo que ele seja jogado para lá, tá? Mas quem são os infinitivos, né? Eu trouxe para vocês, são os verbos terminados em ar, er e ir, né? Cantar, dançar, entender, perceber. E a terceira conjugação, que é o ir, né? Sair, partir. Então, esses são os verbos no infinitivo, só para a gente recapitular, tá? Terceira questão da ênclise é o verbo no gerúndio. Aí vocês podem se perguntar: opa, no gerúndio? Mas não estava lá na regra de próclise? Vocês viram por que o roteiro é importante? Mas lá em próclise, vocês lembram que era em mais gerúndio? Em se tratando de, aí a gente tem próclise. Agora, verbos no gerúndio, a gente vai ter ênclise, tá? Ele vai ser jogado para depois do gerúndio. Então, são pequenas informações que vão construindo o posicionamento e vocês vão vendo, a gente vai vendo passo a passo, porque a gente tem que ter esse detalhe do em, mas gerúndio não, aqui é só gerúndio. Ah, então aí é ênclise, né? Por isso, o suspeito saiu afastando-se do local do crime, tá? Então, vamos colocar um exemplo no gerúndio. O suspeito saiu Então, o que que acontece? A gente tem o gerúndio jogando meu pronome para depois dele. Tá? Então, na verdade, quando a gente vai pensar em colocação pronominal, seja na escrita, ou seja numa pergunta, né? Eu sei que alguns também, a gente tem alguém que possa desejar fazer prova, enfim, para algum tipo de seleção. A gente tem que analisar a estrutura da frase, a gente tem que analisar quem são os elementos que estão presentes na frase e olhar quem vai empurrar e quem vai puxar. Tá? É assim que a gente estuda a colocação pronominal. Quanto mais exercício a gente fizer, mais a gente se apropria do uso da recorrência de próclise e ênclise, tá? Aí tinha mais um exemplo para vocês criarem aqui, a gente não vai perder. Se dedicar aqui a esse momento. Vamos para a regra 4, que trata dos verbos no imperativo afirmativo. Vocês viram quantos conceitos a gente retoma para entender? Então, imperativo afirmativo, né? Imperativo, vocês lembram, né? Até o nome já diz, é quando alguém dá uma ordem, né? Traga, tragam, faça, façam. Produzam, produza, estudem, né? E assim vai. Então, esse é o imperativo, né? O nome em si, né, tem o nome de imperador, né? Alguém que determina alguma coisa. Imperativo é aquele que impõe uma ordem, né? Então, e afirmativo, né? Ele tem que ser positivo, tem que ser positivo, né? Não é o negativo. Ainda tem isso, né? Além de imperativo, é imperativo afirmativo, né? Vocês devem estar adorando, logo para entrar no vídeo. E pegar a professora pelo pescoço, tenho certeza, né? Porque não é só imperativo, é imperativo afirmativo. Então, quando eu tiver o afirmativo, tragam-me o livro solicitado, então eu tenho ênclise. Mas, na verdade, esse caso aqui é início de frase, né? Então, eu não poderia dizer me tragam o livro solicitado, né? Então, a gente tem ênclise, mas, na verdade, o imperativo, ele pode aparecer no meio de uma frase, daí vai fazer o jogo da posição, né? Mas, na verdade, no início de frase, a gente não poderia ter aqui, né? Não poderia dizer, me traga um livro. A gente ouve, né? A gente ouve isso. Me traz o livro. Me alcança a água. Me traz água. É filho falando, né? Me traz. Ele bota a mãe na frente. Mãe, me traz água, né? Não, mãe. Traga-me água, né? Por gentileza. Que em casa tem que ser assim, né? A gente vai usando português até no dia a dia, né? Então, acontece isso. Da gente ter um imperativo, ele vai empurrar, mas tá, nesse caso aqui já é início da frase, né? Então, tragam-me o livro solicitado. E aí vem a exclamação, porque como é uma ordem, a gente tem uma ênfase maior, né? A gente tem a exclamação, né? Mas
Poderia ser sem, tá? Mas é a questão do imperativo, vamos sublinhar para vocês, jogando o pronome e gerando obrigatoriamente a ênclise. E deixo para vocês mais um espacinho, quem quiser criar depois mais uma frase, pode utilizar. Quinta regra de ênclise. Essa é longa, ó. Essa eu já tive bastante espaço. Então, quando eu tiver verbo no infinitivo, mais a preposição a, não é qualquer uma, é a preposição. Tem a preposição a antecedendo o verbo, mais pronome o ou a, eu vou ter ênclise. Ah, vamos olhar na prática, porque assim fica muito, muito longa essa explicação, né? Verbo no infinitivo, mais a preposição a, antecedendo o verbo, mais o pronome ou a, ou seja, não entendi nada, né? Parei no verbo infinitivo, né? Então, um exemplo para a gente contextualizar, né? O lenhador saiu pela floresta a procurá-la apressadamente. Estava procurando o chapeuzinho, né? Então, o lenhador. Vamos olhar juntos a frase. Deixar vocês digitarem. Então, vamos olhar quem é aqui na frase, né? Então, o verbo no infinitivo, né? Cadê o verbo no infinitivo? Tá aqui, ó. A gente cai o R, tá? Cai o R quando a gente tem o lá. A gente vai ver essa regra depois. Ainda tem mais isso, cai o R. Tá aqui o infinitivo, a procurar. Então, a procurar. Tá? Cai o R por causa. É uma exigência da frase, tá? Uma exigência dessa construção, não a procurá-la, né? A gente nunca viu essa construção. O lenhador saiu pela floresta a procurá-la apressadamente, né? Não, cai o R, né? Então, o infinitivo, ele tá ali, só que perdeu o R, tá? A procurá-la. Aí, ele diz, antecedido de preposição, tá aqui ela, ó. Preposição a antecede o verbo a procurá-la, tá? Quem procura, procura, né? Alguém, a alguém, né? Então, a procurá-la, procurar ela, né? Ele desempenha, no caso aqui, objeto, o sujeito lenhador. E daí, toda essa estrutura vai exigir que o pronome seja jogado para depois, tá? Aí vocês vão dizer, cadê o a aqui, né? Ele tá no lá. Ele tá no lá. O pronome a tá no lá. Como assim? Parece que ela está fazendo uma música, né? Olha só, eu vou passar aqui, vou subir rapidinho aqui só para mostrar para vocês. Tem lá na nossa tabela? Não tem, né? Não tem lá aqui. Na verdade, o a pronome, ele está dentro do lá. Ele tá aqui, ó. Ah, essa é a jogada. Por isso que ele diz o pronome o ou o pronome a. Então, ah, como é que eu vou saber, né? Vamos supor que aqui o lenhador tá procurando a raposa, né? O lenhador saiu pela floresta a procurar lá. É ela. Agora, vamos dizer que o lenhador tá atrás do lobo, né? O lenhador saiu pela floresta a procurar lo. Vocês viram como mudou? Mudou de o para a. Então, quando vai depender a quem que eu estou me referindo, né? Se é feminino ou masculino. Então, esse pronome definido, né? Masculino ou feminino, definido, ele vai estar dentro do próprio pronome átono. Essa aqui dá uma emaranhada porque ela traz outros conhecimentos juntos, tá? Mas é só pela questão do ser feminino ou masculino e ele vai entrar como marca no lá, tá? A gente vai olhar isso com calma depois, tá? Mas o que importa para nós é que essa estrutura de infinitivo com a preposição. Mas até se a gente tentar, olha só, vamos tentar. O lenhador saiu pela floresta a procurá-la. Não dá, né? Não dá, não tem como. Tem que jogar para depois.
Então, se a gente faz esse exercício de tentar uma próclise, por exemplo, a gente vai ver que não vai funcionar. Então, a gente obrigatoriamente acaba tendo a ênclise, né? Não funciona na frase. E essa era, então, a última regra, assim, que eu queria que vocês registrassem, tá? No documento de vocês. Agora eu quero que vocês acompanhem aqui comigo, tá? Vocês podem continuar depois, podem visitar o material, mas a gente não vai ter tempo suficiente para registrar tudo que eu vou apresentar para vocês. Então, eu vou seguir e depois vocês podem complementar o roteiro de vocês, tá? Então, eu vou deixar o roteiro aqui salvo e minimizado. Depois dessa regra de ênclise, mostrando que ele vai para depois, a gente tem a colocação facultativa. Vamos olhar juntos agora aqui para finalizar essa pauta de hoje. Então, o que que acontece? Quando que é facultativo, né? O que que é facultativo? É, depende, eu posso usar um ou outro, né? É isso que a palavra facultativa me diz. E as duas construções vão estar certas. Se o sujeito ele está expresso, tá? E ele está próximo do verbo, eu vou poder ter próclise ou ênclise. Como assim? Machado de Assis se refere à sociedade da época. Machado de Assis é o sujeito, refere-se à sociedade da época. Eu posso ter qualquer uma das construções. O sujeito assim explícito, ele pode, ele permite uma ou outra. Ah, não vai estar errado. Aí é uma questão pessoal, o que que a pessoa prefere utilizar, tá? Ah, eu posso dizer que prefiro se refere, a gente pode ter ali a Vera que vai dizer para a gente, ah, eu prefiro a construção enclítica, né? Eu prefiro o refere-se. É uma questão de escolha, tá? Não vai estar errado. Por isso, facultativo. Quando a gente tem o infinitivo, né, antecedido por não ou preposição, aí a gente tem, vai agora, né? A Nádia disse que o não é atrativa, né? Mas a gente tem o infinitivo. O infinitivo empurra. E daí os dois vão ficar brigando e o coitado do pronome não entra em lugar nenhum, né? Ai, não, nem usa pronome porque aí a gente não sabe o que fazer, né? Não, na verdade é facultativo. Eu vou poder dizer, todos sabemos que ao se acostumar com a vida tendemos ao comodismo, ou todos sabemos que ao acostumar-se com a vida tendemos ao comodismo, tá? Então, a gente pode utilizar um ou outro, tá? Não tem problema, tá? Aqui, no caso, é um exemplo com preposição, tá? E não com palavra negativa, mas é a mesma situação, tá? Um ou outro vai estar certo, a escolha é de vocês, é livre, tá? A questão, então, são agora só uns detalhamentos, assim, um plus, vamos dizer, tá? Como se já não tivesse complicado, a gente quer mais ainda, né? Então, algumas questões com relação ao pronome o e a que a gente viu ali, né? Que vocês viram que tinha o lo e tinha o la, e eu disse, ah, não tá na nossa tabela, né? Ah, mas e aí de onde ele surgiu? É que o que que acontece? Quando a gente tem palavra terminada por R, S ou Z, que é o caso do infinitivo, a gente vai perder essa letra e aí vai empregar o que a gente viu antes. Lo, la, los ou las. E o infinitivo é um dos casos, né? Ele termina em R, então eu vou ter lo, la. Eu tenho que colocar esse Lzinho ali, né? Não posso utilizar só o O, só o A, que é lá da nossa tabela inicial. Essa é a explicação de por que que eu passo a ter o lo e o la. Entenderam aqui a questão da presença do lo, do la? Por que que ele surge do nada, né? Surgiu um lo ali, né? Até então a gente estava vendo uma coisa que surgiu. É por causa disso. Verbos terminados em R, S ou Z vão exigir lo, la, los ou las. Tá? Então, exemplo: o meliante pretendia furtar a carteira. O meliante pretendia furtá-la. Aí a gente vê que era furtar, né? Caiu o R do infinitivo e apareceu o la. Furtá-la. Tá? Novamente, cacofonia. O meliante pretendia furtar a. Se seguisse, né, a nossa tabela lá dos pronomes oblíquos, ficaria o meliante pretendia furtar a. Não dá. Então a gente tem o lá, furtá-la. Entra o L no meio do caminho. Tá? E agora, se as palavras terminam, né, nas nasais ão, oin e esse som um, né, que é o M no final, né? Aí a gente vai ter o emprego de um outro caso, que é o no, na, nos, nas, que vocês devem ver, ler e escrever isso, né? Falem a verdade para a menina, falem na.
para a menina e não fale em A para a menina, porque aí também é cacofonia, fica um som nasal duplo, falem A, tá? Exercitem falem A e falem Na. Vocês vão ver como fica mais fluido, né? Aí a gente tem a presença do nono na, nos e nas. Quem exige isso é a terminação ão, oin e eme, né? Põe a confiança aqui, põe na aqui. Tá? Na verdade, se a gente for na lista de pronomes oblíquos, a gente não vai ter lo, la, no, na. A gente não tem, a gente tem o e o a. E essas exigências transformam em lo e na. Tá? E a forma correta de emprego deles, né? Aí aqui a questão da dúvida, a gente está finalizando, ó, é a última tela, tá? Eu sei que vocês já estão cansados de colocação pronominal, é o último, assim, para fechar com chave de ouro, que é o oi, o ai e o lê, né? Quando que a gente usa o oi, o ai e quando que a gente usa o lê? Então, lembrem-se, oi, a é forma pronominal direta. Quando eu tenho um elemento que não pede preposição, tá? Um elemento não preposicionado, eu vou usar o o e o a. Agora, quando eu tiver uma forma que é indireta, ou seja, se eu retirar e eu substituir por a ele ou a ela, eu tenho preposição. Então, automaticamente, eu tenho uma estrutura indireta. E aí vai me exigir o lhe. Vamos olhar um exemplo para fixar. A empresa pagou o salário ao empregado. Onde é que está a preposição e onde está a ausência de preposição? A empresa, é o sujeito, pagou, é o verbo, é a ação, o que que a empresa fez? Pagou. Pagou o quê? O salário. E quem paga, paga algo a alguém, né? E a gente tem preposição. Pagou o salário ao empregado. Então, aqui a gente tem direto e aqui a gente tem uma estrutura indireta. O que que vai acontecer? Ah, eu quero substituir. A empresa pagou-o ao empregado, substituindo o salário, e a empresa pagou-lhe o salário. Então, eu substituí quem? Ao empregado. Então, de acordo com quem eu substituo na frase, eu vou usar o direto ou o indireto. Tá? Então, se eu digo a empresa pagou ao empregado, estou falando do salário. A empresa pagou-lhe o salário, estou falando que para o empregado a gente pagou o salário. Tá? Aqui que tem um pouquinho mais assim é bom de prática, porque a gente às vezes se confunde. Quando que a gente usa lhe e quando que a gente usa o, né? Os alunos perguntam, ah, eu sempre me confundo. Eu sempre digo, vai e volta lá para o teu remetente, para quem que tu tá, de quem que tu tá falando, né? Conjuga de novo, volta e vê qual é o elemento, ele é direto ou ele é indireto. E aí vai estar certinho. É mais simples do que a gente imagina, né? É bem tranquilo essa questão do o, do a e do lhe. Daí, às vezes a gente está lendo o texto, aparece o lhe de quem eu estou falando, né? Bom, se ele é indireto, só vai poder ser de um elemento indireto. Certo? Fechamos colocação pronominal assim, super mega reduzido e pílulas de colocação pronominal foi aqui, né? Apresentar para vocês um panorama assim, direto, objetivo, mas com o principal de colocação pronominal. Tá? Alguma dúvida até aqui? Podem perguntar, não tem problema. Eu deixei para vocês, a gente não vai fazer agora, a gente não tem tempo, já é 15h44. Eu deixei questões para vocês, tá? Lá no Moodle. Acho que são cinco ou seis, não são muitas, tá? Mas eu gosto que daí o Word vem me entregando aqui, né? As respostas, né? O corretor ajuda, mas também para professor, vou combinar, né? Eu tenho mandado tarefas assim para os alunos fazerem, e daí. O Word, eu digo, os alunos, ah, professor, o Word já está sinalizando, ó,
Ah, me já dá a resposta. Eu digo, ah, vai, vai pelo Word, vocês vão ver. Vou começar a botar um monte de. Vou enrolar. Não, mas ele já, tipo, já consigo eliminar algumas. Eu falei, né, vou mandar em PDF agora, né? Não, brincadeira. Então, eu deixei para vocês algumas questões para a gente exercitar a colocação pronominal. E já está disponível no Moodle, tá? Só algumas questões assim. Se tiver dúvida, pode escrever para o meu e-mail, pode me chamar, que eu ajudo vocês nessas questões. Logo em seguida, na próxima aula, eu disponibilizo o gabarito explicativo, tá? Então vocês podem fazer. E aí, segunda-feira, eu já coloco o gabarito e vocês vão ter as questões comentadas, tá? Para entender por que tá errado e por que que a questão tá certa. Eu tava falando de microfone fechado, né? Vocês estavam me ouvindo? Estavam me ouvindo? Para mim aparecia fechado o microfone. Não tava, não. Tava Pois é, falando normal. tava normal, né? Estranho. Para mim apareceu fechado aqui em cima. Até eu disse, eu não acredito que eu falei de microfone fechado. Bom que vocês me ouviram, né? Então deixo lá as questões e apresento o gabarito para vocês, tá? Semana que vem. Sei que vocês têm bastante demanda de trabalho e tudo, então fica ali disponível para fazer quando conseguir. E passamos para o nosso próximo tópico, porque a gente é muito super rápido, né? Somos o ligeirinho da língua portuguesa. E já passamos para a regência, porque colocação pronominal, a partir de hoje, não temos dúvida, né? Então, regência também é um assunto do nosso conteúdo e a gente precisa dela para ir para a concordância, tá? Mas regência eu trouxe assim bem, podem olhar ali, são 18 telinhas, é bem curto, tá? Não me estendi, porque a regência ela não tem milagre não, tá? A regência ela é muita leitura. Ai, como é que eu aprendo regência? Lendo. Tem que ler muito, muito, muito. Quanto mais eu leio, mais eu domino regência nominal e verbal. Tá? Principalmente nominal, tá? A verbal, as duas, na verdade. Então tá, vamos lá. Podem me cortar se precisarem de uma pausa e que eu explique algo mais, tá? Regência nominal e verbal para a gente encerrar o nosso encontro de hoje. Bom, de uma forma simples, objetiva e direta, o que é regência, né? Regência é relação entre palavras. É como elas, essa relação se estabelece dentro de uma frase. Ah, como assim, né? Por exemplo, os meninos, né? Quando a gente faz essa concordância que a gente na fala diz o meninos, ah, eu vou buscar 10 pães. Não, 10 pães aí a gente faz o plural, né? Mas eu vou buscar 5 leite, né? Essa exigência do plural é uma questão de concordância, né? Então, é concordância, não é regência, tá? A regência, ela é uma parte que estuda outra questão na língua portuguesa que está relacionada com sintaxe, mas que olha para os complementos, tá? Então, vamos olhar como assim, né? Por exemplo, regência, a gente tem duas, né? A verbal e a nominal. A verbal, ela vai olhar para o verbo e o seu complemento, tá? O menino assistia aquele famoso, né? Assistir no sentido de ver é indireto. Assistir no sentido de ajudar, lembram disso? Regência verbal é isso, né? É conhecer as exigências do verbo. Então, por que que eu digo para vocês que não tem um macete, uma forma de aprender regência que não seja pela leitura? É porque a gente tem dicionários, né? Dicionário de regência verbal, dicionário de regência nominal. A gente precisa conhecer o sentido e como ele se põe. Ah, por que que assistir no sentido de ver é indireto? É um padrão da língua. Foi estabelecido assim. Então, a gente precisa conhecer esses usos. Tá? Então, por exemplo, o menino assistia ao jogo de seus amigos. O que que acontece? Como ele está sendo empregado no sentido de ver, a gente precisa da preposição no complemento. Quem pede é o verbo. Eu duvido de que haja pessoas naquela sala. Quando o verbo duvidar, né, ele evoca essa preposição por quê? É uma exigência dele. É uma exigência do verbo. Então, a gente sabe, a gente vê que são verbos indiretos. São verbos que pedem preposição. Por isso que quanto mais eu leio, mais eu conheço os verbos, mais eu entendo de regência, de regras de regência. Tá?
Preciso conhecer o sentido do verbo e se ele exige ou não preposição. Isso é regência verbal. E a nominal, né? A nominal, ela está tratando dos nomes, né? Diferentemente do verbo, a nominal, ela vai fazer o quê? Ela vai olhar para o substantivo, para o adjetivo, para o advérbio e para o complemento. E a forma de combinação entre eles. Por exemplo, não havia acesso aos documentos naquele estabelecimento, né? Acesso aqui não é verbo, né? Maria é orgulhosa de seus filhos. Ela concorda com Maria. Maria é orgulhosa. O candidato reagiu favoralmente, né, a seus inimigos. Então, favoralmente, pede ou não pede? Vai depender do que está estabelecido na língua. Então, não tem assim uma regra que me ajude a entender isso. É muito doido, regência é muito doida. É tipo assim, tem que ler muito. Eu digo, não, lê, lê, lê. Quanto mais tu lê, mais tu conhece as palavras, mais tu vai dominar a regência. Tá? Então, lembrando, a verbal, como o nome já diz, olha para o verbo, a nominal olha para o nome. Tá? Para a regência verbal, a gente tem que lembrar de algumas siglas que eu sei que vocês lembram, que é o VTD, VTI, VB e VI. VTD, verbo transitivo direto. Direto, sem preposição. Verbo transitivo indireto, preposição. Preciso da preposição no meio do caminho. Tá? O bitransitivo vai pedir os dois, vai pedir preposição e não preposição. E o VI, né, que é o intransitivo, né? Às vezes, preposição para sim, sim, às vezes não, tá? Verbo intransitivo. Lembraram disso? Nos verbos transitivos e intransitivos? É aqui que a gente vê presença ou ausência de preposição. E como é que a gente estuda regência, né? Ah, a gente olha para aqueles verbos mais utilizados. Por exemplo, agradar. Qual a regência? Essa é a pergunta que a gente faz. Qual a regência do verbo agradar? Bom, no sentido de agradar, acariciar, a garota agradava seu animal de estimação, vamos supor que a gente faça esse uso, no sentido de acariciar mesmo, né? Ele é direto. A garota agradava seu animal. Tá, não é um uso tão comum, né? Eu não utilizo assim, não sei se vocês utilizam, né? No meu dia a dia, não. Eu já utilizo a garota acariciava seu animal, né? Eu utilizo o sinônimo, eu sei que não é, mas caso eu use no sentido de passar a mão, ele é direto. E isso é regência. Agora, se ele tiver no sentido de contentar alguém, deixar alguém feliz, né? A gente vai ter a preposição. Por exemplo, né? O aluno agradou ao professor com seu desempenho. Então, essa é a jogada de regência. É conhecer o sentido do verbo e saber se ele exige ou não preposição. É assim que a gente estuda a regência. Tá? A gente vai conhecendo. Por isso, eu tenho do meu lado, não tá aqui agora, eu tenho dois dicionários, tá? Um de regência verbal e um de regência nominal. Volta e meia eu tenho dúvida em algum sentido, eu vou lá e olho nos meus dicionários, tá? Não confio muito na. A não ser assim que pesquise bem qual site a gente tá olhando, tá? Porque às vezes eles dizem que é transitivo direto e dizem errado, tá? Então eu confio nos meus dicionários. Assistir. Assistir é um que é recorrente em regência, né? Ele tem vários sentidos e, de acordo com o sentido, vai ter preposição ou não vai ter preposição, né? Então, assistir no sentido de ajudar, como é que vai ser? O professor assistiu seus alunos durante o trabalho. Ele ajudou os alunos. E aí ele é direto. Agora, quando ele é no sentido de ver, né? Aí ele vai pedir preposição. O ministro assistiu à apresentação. Vou sublinhar aqui para vocês. A gente não vai detalhar todos os casos, só estou mostrando para vocês o que é regência, tá? Então, olha só, quando ele for no sentido de ver, ele é indireto e vai pedir a preposição a. O ministro assistiu à apresentação. Tá? E depois tem no sentido de pertencer, no sentido de morar e assim vai. Tá? Conforme o sentido, vai mudando a ausência, a necessidade, né, de preposição ou não. Tá? Esquecer e lembrar, né?
Os dois sempre aparecem em paralelo porque eles têm o mesmo caso, né? Então, sem pronome, o que que é o pronome, né? O esquecer-se e lembrar-se, né? Então, sem pronome, lembrem essa regrinha: esquecer e lembrar. Sem pronome, sem preposição. Esqueceram os compromissos. Agora, se eu tiver o pronome, esqueceram-se dos compromissos. Aí eu preciso da preposição. Tá? Isso é regra de regência. Mas até a gente vê, né, que na fala esqueceram-se os compromissos. Não funciona, né? Não funciona. O fato de falar em voz alta mostra para vocês que tem alguma. Mostra pra gente que tem uma coisa errada, né? Esqueceram-se os compromissos. Esqueceram-se dos compromissos. Isso é regência. Tá? Isso é regência. Aí eu trouxe para vocês mais para deixar como consulta e mostrar o que é regência, né? Aí o verbo obedecer, desobedecer, vai depender também. Pode ser direto, pode ser indireto, tá? Preferir, ah, ele é bitransitivo. E vocês vão poder olhar com calma lá, a gente não vai detalhar aqui, mas vocês estão vendo? A questão da regência é conhecer os verbos, é conhecer o sentido. E aí, descobrir se exige ou não exige, tá? O preferir eu trouxe para vocês, porque é interessante, né? Não, a gente não pode utilizar reforço para o verbo preferir, tá? Tipo, prefiro mil vezes ou prefiro mais. É redundante, é como subir para cima, tá? Se eu prefiro, eu já estou dando ênfase. Então, se eu disser prefiro mil vezes, eu estou dizendo subir para cima, tá? E a preposição correta é a. A mulher preferia o livro ao computador. Prefiro sintaxe à matemática, tá? Só como curiosidade para vocês entenderem a questão da regência. A gente está quase finalizando já. O responder também trouxe para vocês que acho que é um verbo que a gente utiliza bastante. Responder ao e-mail, né? E não responder o e-mail. Porque o responder, ele é indireto. Ele exige preposição. Então, quando vocês forem responder, é responder ao e-mail, tá? E não o e-mail. Esse aqui a gente vê bastante, como direto. Bastante mesmo, tá? Bastante, bastante mesmo. Tá? Responder, ele pede preposição. Então, respondeu às perguntas com crase, né? Porque aí eu tô marcando preposição. Suceder. Atender, todos eles vocês vão poder olhar com calma no material, deixei para vocês, tá? E a regência nominal. A regência nominal é assim, ó. Ela traz o nome e traz a preposição. Longe de, agradável a, perto de, atenção a. Por isso que eu disse para vocês, quando a gente mais lê, mas a gente conhece regência porque não tem como a gente olhar uma tabela, né? Ai, vou olhar a tabela e vou decorar a tabela de regência. Não tem como. Ela é gigantesca, ó. Não tem lógica eu parar para olhar uma tabela de regência e tentar decorar. Não é assim. A leitura é a grande aliada de regência. Tá? Por isso que eu deixei um tópico final, porque ele assim, é só um apontamento para vocês. Não tem como a gente se exaurir falando de todos os verbos, de todas as regências, não tem lógica. Alguns, sim, são mais recorrentes, o erro é mais recorrente, como responder. Mas não teria como a gente falar de tudo, né? Todos os verbos, a gente não teria tempo hábil, tá? Mas é assim, a gente tem que ir conhecendo, deixo para vocês essa tabela, e vocês vão conhecendo a regência das palavras, né? Dúvida acerca de, horror, ah, mas a gente está acostumado com esses usos, então não é tão problemático, né? A gente vai vendo, ó, propício a, e até faltou comia o continua ali. E a lista continua, né? Essa lista aqui é bem grandona, tá? Então vocês viram que regência foi assim um en passant, né? Bem rapidinho e sem se estender. Muito obrigada pela atenção de vocês, muito obrigada pela paciência. Espero que eu tenha ajudado, que vocês tenham gostado, que a aula tenha sido 1% satisfação. Foi pensada para ser um pouquinho diferente assim a dinâmica do roteiro, porque é um desafio, tá? Confesso para vocês, é um grande desafio estruturar o curso assim na modalidade
à distância e que seja agradável, né? Porque a gente não está no mesmo ambiente. Eu gostaria que a gente pudesse conversar bem mais e trocar, assim, receber mais informações, de poder fazer essa troca, né? E à distância, claro, a gente fica com o computador entre nós, mas ainda bem que temos esse recurso e podemos desfrutar dessas 2 horas de língua portuguesa. Eu gosto muito desse momento. Espero que vocês também possam apreciar e também podem, por favor, se não gostarem, por favor, sinalizem para que eu melhore e aperfeiçoe. Eu tento cada dia fazer um pouquinho diferente para transformar a aula em algo mais leve, assim, mais tranquilo, tá? Eu passo a palavra para as meninas, eu não sei se elas querem ter algum recadinho. Nossa pauta era essa e a Renata disse que adorou a última tela. Obrigada, Renata. Acho que não tivemos nenhuma pergunta, né, Renata? Tá tudo Não. ok ali? Tudo ok no chat, só o pessoal falando muito bem sobre a aula de hoje. Encerro também aqui a minha participação e devolvo o encerramento, então, com a Suzana ou com a Suzana. Beijo, obrigada, Nath. Então tá, gente. Muito obrigada e até a próxima aula. Obrigada, professora. E até a próxima aula, então. Um abração a Obrigada, todos. pessoal. Um ótimo festim de quinta, ótima sexta, lindo final de semana. Tomara que tenha sol para a gente poder lagartear um pouco, né? Tomara. E segunda-feira a gente volta conversando sobre mais alguns tópicos de português. Um abração. Tchau, um abraço.